Bora, guria, capricha. Cara, ele é usado, louco. Tem uma esquerda. Ah, o cara entrou aqui, menega. Por que tu não fala, viado? Quem me derrubou foi. Quem te derrubou foi Jesus, derrubou eu também. Eu Ah, tava mas olhando. por que tu não falou que ele tava vindo? Ô, cara, você tem que parar de botar a culpa um no outro, porra. Como é. Não, pô, tu tem que falar, viado. Não tô botando a culpa em tudo. Tu tem que Como é. falar. Ele não tá vendo? Percebe? O cara tá por trás da casa, o cara tá vindo sair lá atrás. Ah, para, né, meu nego? Meu Deus. Meu Deus. Eu não vi a situação, mas se tu tá cuidando de uma ponta e o cara passa, tu tem que falar mesmo. Se foi isso que aconteceu. Tinha três dentro da... Tinha um fora e dois dentro da casa. O cara de fora veio e tu não falou nada e me deu pra tu voar. Não colo nenhum tiro, então subiu dois. Subiu dois, troca. Cadê os caras? Tá aqui, eu derrubei um. Deixa eu levantar. Não, tô rilando, pô. Tomei outro. Tem atrás da caixa. Um tá minha. Uma bala, o coelho. Tem dois aí. O coelho tá. Levanta eu. Ah, beleza. Ah, sai do erro que eu passou por mim três vezes, cara. Quem? Eu? A nega? O bigode? Ergue. Hila. Não vai lá no meio, Menega. Vem pra cá. Menega derrubou outro, Menega derrubou outro, Menega derrubou outro. Dá com a cor, Tem Menega. dois escadas, tem dois escadas. Ah, bugou. Esse louco só de USP. Ei, é o quê? Da onde que eles levantaram, um maluco? Que eu derrubei? Só as Pô, tu lendas? falou de cacau fechado aqui, essa miséria, cara. Eu tenho Tu é um 1.300, ajuda alguma retardado. coisa? Quero colete pra Cara, vocês. é eu que tô lagado, é os caras. Não sei. Pô, porque eu derrubei o coelho, mano, e do nada apareceu um maluco na minha frente me dando tiro. Mais alguma coisa? Passou dois aqui direito comigo. Meu Deus do céu, cara, o gelo demora uma vida pra sair. Olha. Ah, não, eu tô lagado aqui, não, tá mano. vindo aqui, tá vindo aqui, tá vindo aqui. Aí. Joga comigo, Viva. Visão, criado. Pô, tem uma tem dois aqui com nós. Ô, mas teve alta pra caralho, alta pra caralho. Deixa a minha, deixa a minha. De capa no lado de trás. 138 de capa dele. Vamos abaixo um pouco, tá vendo? Derrubei um. Dá pra ter um aqui, cadê? Derrubei outro. Boa. E dois capas nele. Dois capas nele de. Cadê? Olha os outros ali, velho.
Um tiro, tá, esse filho da puta. Ah, deu boa aí, mano. Gente, ele mata! Ô, mano, dá pra baixar a TV um pouco? Pode ser só no 25, tá? Tá super baixo. Eu canto com o colonete, tá lá ainda? Super baixo. Vou pegar tá super baixo. Meu Deus, amor, tá altão, cara. Abre a live lá pra ela e mostra o som que tá. Cartou, levar um pau aí dele. Fala assim, ó, vai lá dar uma olhadinha na live lá, só pra dar uma olhada como que tá o jogo. A hora que ela abrir, ela fala, não dá de escutar nada do jogo, só tem um barulho de uma televisão de alguém. Ah, não aberto ali já. Não, eu tenho um maluco muito lagado, mano, não é possível, cara. Não é que eu tô lagado, não. É. Aí, o bigode tá lagadão. Você cruzou no meio, monstro. Filha da puta, não atirei. Tá indo aí, tá indo aí, tá tudo indo aí, que nem os leão. Dei capa no mercado. O gelo ali tá das costas, Fabiano, monstro. Dei capa nisso aí. 2v2, tô cover dele. Boa, boa. Capricha. Recua, Fabiano, isso. Recua. Uns 50 balas desse MG só. Ah, que desgraça, cara. Que costa. Vem, Fabiano, vem, Fabiano, vem, Fabiano. Não tem, não. É a minha internet. Tô com a internet, viado. Não dá de erguer, não dá de erguer. Oh, cara, cadê esse maluco, mano? Tá aí dentro. Tô internet, tem internet, rapaziada. Não tá aí. Tô sem bala. Não cai, Fabiano. Ih, caralho, que isso, cara? Olha só, cara, tô bugadão, mano. Ô, cara, não é tu que tá bugado, mano, esse maluco aí, cara. É o bom? É ele, mano. É só não jogar junto, Gabriel. Ô, já vou botar outro fone já, tá carregando. Ah, não, carregou já, pera aí. Faz a sala e bora. Tamo 4v4, Léo. Para de chorar. Ó quem entrou, a Pamela. Um ali no meio. Tamo capa. Meu, que bicho tá lagado, esse bicho que tá marcado aí. Comigo, comigo. Derrubei o Luiz. Tem um vindo nas costas. Tenta finalizar. É que aqui, trapa. Vem, trapa. Pô, você tá dormindo, mano. Meu, uma bala com ele aí. Uma bala com ele. Boa. Se der levantar, um levanta. Eu vou levantar aqui, tá no gelo. Não dá? O outro tá vindo aqui, tá nas tuas costas. Double kill. Tá foda! Vai 2 em 2, vamos ficar 2 em 2 então. Eu não consigo despertar. Olha ali como o cara tá bugado, bigode, tá vendo? Tá bugado, tá eu que fico travado. Oh, meu Deus. First blood. Tá aí, Jean. Vai ter que rushar nele. Ah, não, fechou. Deu boa, irmão. Tem mais, tem mais. Visão, visão. Ô, oh, cara. Tava rushando no cara.
Só uma também, mano. Aham. Isso me deu uma no crânio, louco. Cadê? Aqui, menina, tá aqui comigo, menina. Double kill. Nem põe o campo no peito ainda. Eu tô ficando travado, cara. Quebra, meu nega. Ai, seu otário, pega poder, nossa, caralho. Passa sense. Passa sense no... do caixão aí. Esse bigode é faladorzinho, né, mano? Assassin's. Se não fosse eu, era 3 a 3. É verdade, meneca. É verdade, meneca. Olha o teu dano. Vai começar a jogar, né, bigode? Verdade. Na outra tu não falou isso. É. Claro, deu 7 a 1 pros caras. Viu um? Ué! Pô, cara, eu dei um capa nele, cara, que mentira! Ai, ai! Olha só, deu um capa, o cara não caiu, viado! Não sai o gelo, mano. Ô, Menega, não pode subir em casa, Menega. 350. Ah? Não pode subir em cima de casa. Ah, desculpa. Ah, eu peguei tudo. Costa. Ai. Triple kill. Meu, os caras não deixam morrer ninguém, né, viado? Não deixa não. Sim, e o David sem cal, daqui a pouco ele fala, porra! Porra, nem vi que tava sem cal. Porra, minha nega, por que que tu não avisou? Você não tá me ouvindo, viado? Ah, agora tá. Minha cal tava ligada, cara. Não me avisou. Observatório, o maluco... É, dois, ele me largou. Eu falando, vou quebrar o gelo aqui, pra tu tá me ouvindo, né? É claro, né? Ainda eu perguntei, derrubou? Tem um aqui desse lado, dois. Ai, ai, vai me derrubar. Ai, meu Deus. Tem três aqui. Tem os três aqui. Dois capas nele, cara. Marcado aqui, tomou capa. Ah, ó. Ué, eu tô falando sozinho, eu tô falando. Não, eu tava com... vindo aqui, olha só o cara me derrubou, né? Lá do tanto. Olha só, cara, 12 do caralho. Olha lá, deixei o cagado lá. Ô, cara, meu dano não tá. Eu tô vendo aqui na porra da live, cara, e não. Eu dei capa no cara de novo e não contou, olha, a vida dele é cheia. É, às vezes tu presta atenção no jogo, tá prestando atenção na live. Cala a boca, seu filho da puta, tem delay, eu vejo bem depois, eu tô vendo agora, seu otário. Vou indo pra casa e te arrebenta, né, cara. É por isso mesmo, porque se não tá contando. Os caras tá tirando aí, Biba. É, boa, é bom, né? Ficar atirando os outros, né? Falando que eu sou um merda. Falando que eu sou um lixão. Minha cabeça. Mas tu é? É bom, monstro. Mas tu é o David. Opa, dá uma olhada. Ai, meu Deus do céu. Só que o cara me deu uma. Ó. Aí, ó, tá aqui, ó. Olha só, cara, arrancou que travasseira cara que tá, viada. Arrancou minha cara de deserto. Ah, tá vindo desde aqui, rapaziada. Que bocante, maluco aqui, né? Ô, mano, ô, botão. Eu falei. Ô, botão, mas era pra ter matado, viado. Dá-lhe mandar emote aqui. O bom tá que nem o Menega, só escondido, esperando. Tá sarrado no pau. Eu vou subir em cima da casa, não quero nem saber, irmão. Não, bora ignorar, porra.
Pô, minha. A mira tá tremendo e não tá. Não dá pra esse cara, não, mano. Pelo amor de Deus. E eu rindo do bigode com 1.900 de dano. Pois é, né? É só porque eu abri live, não serve mais. Ó, eu sei que se eu passar aqui, já tá. Tem lá no 2 no aberto lá. Passou direito, esquerda, 2. Eu vou ficar aqui, menega, contigo aqui na cantoneira. Cadê? Tapa. Meu, não acredito, cara. Ó, vai ruxar 2 em mim aqui. Olha lá, cara, de novo dei capa nesse bicho, não conta não, cara. Vai se fuder, mano. Chega, menega, pra não pegar campo aberto. Oi. Ok, vamos jogar 3x1 aqui. Meu cara. Tá andando aí na garagem. Tem um que tava comigo aqui. Caiu, boa. O Deus tá ficando sem cal, cara. Eu tô com cal, porra. Ah, por que tu não falou que deitou o caralho na direita? Ai, meu Deus, que susto. Ah, tá os 4 vivos, graças a Deus. Alô, cara, de novo eu dei capa no Luiz que não contou, mano. Eu deixei o Fabiano cagado. Boa. Também deixei ele cagado, mas o Bigó roubou meu kill. Verdade. Deixa eu matar ele. Eu, porra. Cara, eu sou muito rato. Eu sou muito rato. Muito ratão. Capaz. Eu sou muito ratão. Tu viu ali? Era um monstro tudo, cara. Meu, dei 3 capas nele, cara. Ele foi uma bala e botou o gelo ainda. E eu também tava dando tiro nele. Eu não acertei nenhum, senão eu te derrubava. Desgraçado. Louco pra falar o kill do meu nego. Ó, oh, Léo, eu vi capa de 272. Ah, cala a boca, Léo. Vai ficar. Vai ficar só pra fazer. Toma uma cuia. Passou um esquerda. Vai lá esquerda, na tua empresa mesmo. Lá, vai. Mesmo. Dá pra fazer uma radiação. Uma radiação. Vai ter comigo lá. Luiz caiu. Caiu, boa. Vem comigo aqui, rapaziada, me salva. Vem, pula pra mim, pula aqui. Tô aqui, ele tá aqui dentro comigo. Marquei, hein? Ele vai na casa. Cadê o resto? Double kill. Ah, aqui dentro comigo, dentro comigo. Ruxou. Ô caralho, voltou, peguei a arma errada. Correu. Entrou pra dentro da casa. Um tiro. Um tiro na cabeça. Meu, só de revesguei o tiro. Boa. O bicho tá muito lagado, esse maluco. Comer teu irmão, Léo. Falou que é minha? É. Beleza. É, vai lá se lascar então. Vai aqui então, vem aqui. Pega ela aqui. Vai apanhar que nem meu cunhado apanha. Tem um na ponta do celeiro já. Cara. Olha só, cara, meu Deus do céu, não pega comando nenhum, viado. Eu tomei só na cara ainda. Marca lá, Fabiano, marca lá pra ele não passar. Passamos pra cá comigo. Tô na cara do bigode. Olha só, cara. Ô, beleza, cara. Valeu. Valeu o quê, Fabiano? Não falei pra ti, marca lá. Então, eu não tava marcando as costas. Ah, deitei um aqui, deitei um aqui. Quem te abandonou se tu tá marcando ali o cara que tá ali? É teu? Ah, mano, dei capa nele, como que não morre, cara? O Bigó falando assim, acho que eu sou um pro player. Que amor. O
Não, tem que levar juntinho, guriado. Eu tava junto com ele que me abandonou. Que abandonou, cara? Tu tava com um, eu tava com outro. Como é que eu vou cuidar do teu? Pegou a capa, tomou boca. Capa, bigode, pediu minha ajuda, eu fiquei te ajudando, tu me abandonou. Eu falei, tomei capa, cuida da esquerda, e eu fui rir lá. Seu traíra, seu traidão. Ah, cala a boca, filha da puta. Cala a boca, Menega, seu horrível. Só que agora nossa chance de ganhar, hein, rapaziada. Ô, Menega, cuida aqui, Menega. Tá, ó, junto, tá vindo, cara. Aqui já, Menega, ó. Eu vi um. Ah, o certo era avançar já, né, mano? Deixou cagada, vai roxar em mim. Ah, cara, que mentira. Aqui dentro da casa, rapaziada. Tô rilando. Meu Deus do céu, que mentira. Ah, me matou. Um tiro, um tiro, um tiro. Tem dois tiros. Boa. Ah, mano, olha só onde tá o outro cara. Aí, daí, vem. Dois. Ali, tá os dois rushando. Mas até os quatro, agora. Sem gelo. Tá bom. Meu gelo tá, né, uma merda, cara. É porque o foda. A barba do monstrão, o cabelo do monstrão. Entendeu? Enquanto o som do paredão toca. Ih, Léo, tu vai querer pegar a irmã do Fabiano, tá lascada, ela dá uma sentada em tu, ela te mata. Não vai ter mais? Não sei, tem que entrar lá falar com os guri. Cadê? Pensa, Léo, ela tem 6 toneladas. E é vesga. Meu, que ridículo que tu tá, David. Égua. Cadê o Menega? Saiu? Vai relogar. Cadê o Luiz? Não tem mais Luiz adicionado? Será? Tem? Me chamou pra jogar, mas cadê ele? Nem tá aparecendo pra mim. É, foda-se. Beleza. Tare. É ajeitada, menina. É o Fabiano com cabelo. Cala a boca, seu filho da mãe. Seu filho da mãe. Que bonitinho. O Léo abandonou a ideia de pegar tua irmã, Fabiano. Ah, o Léo não consegue nem pegar a mulher dele. Ah, tu disse que ele tem pau mole? É isso mesmo, Fabiano. Pai, deixa os sacos agora, ninguém quer saber. É tu que tá falando. A boca, seu perna de sarrafo. Vai jogar, o que que vão jogar aí? Não interessa, filho da puta. Chama o Léo. Chama o Léo e o Maguinho, vamos fazer um 3x3 aí. Fagulho da hora aqui, rapaz. Quero dar ele na cara desse monstro aí. Oh, é pessoal, é pessoal. É pessoal. Mas aí, cria então. Cria aí. Eu tô nas ideias, cria aí. Ó, o Léo tá lá, bora. Vou criar, eu e o Bigó, vai.
Andando assim não, Ó, oh, Léo, Léo, bora, eu tenho uma sala. É louco pra jogar. hein? O Léo. A Pamela saiu fora, porque senão já tava aqui, eu também quero. É. Enquanto som do paredão toca. Você passa o batom de sereia. Cadê a mané criou? Bora lá. É, e o Belega nunca mais chamou. Não liberou o emulador. É um animal mesmo, né? É, Léo, acho que esse cara vai se vai ficar no 2v2 mesmo. Eu bebo cerveja. Quer um Angelix? Quero. Ah, vou fazer a primeira de um. Bora, Menec. Caprichar que nós tá invicto aí, tu. Tem um aqui, tá? Ih, ó, o Fabiano. Meu jogo tá travando demais, doido. O Isa não tem. Ah, tá. Eu tô com um aqui, mas acho que é o. Não sei quem que é, na verdade. É os dois. Boa, Biba. Quem? Como estavam os dois aí? Mas é porque tava? Ah. Ah, tá, só porque ele tava, tu não quer, tu não acha que ele vai ficar o resto da vida aqui, né? Mas daí falou, não tá mais. Eu fui que nem um maluco. Eu peguei de lado e mostrei atrás da casa. É, que nem falei, não vai ficar o resto da vida ali. Mas é que nem eu te falei, né? Aí avisa.
Aí avisa o quê, menega? Se eu tô falando pra ti, os dois tava aqui. Ele sai, tu quer que eu adivinhe que eu botei um rastreador no cu dele? Mas se tu viu eles ali, tu viu eles sair. Ah, cala a boca, menega. Eu vejo o cara vindo, o cara bota um gelo, eu vejo por dentro do gelo. Se vira. Se eu tivesse de um PC, eu tinha derrubado. Capa. Capa no marco do Fabiano. Cadê o Fabiano? Caiu o Fabiano. Ai, caralho. Eu tô travando demais meu jogo, cara. First Blood. David tá miado. Eu também, eu tô uma bala, hein? Meu tiro não tá pegando, tá passando reto. Tá meio bugadinho. Esse já passou pra esquerda. Visão. Eu acho que tá os dois por aqui. Aí, eu vou lá, Fabiano, eu vou lá de costas. Olha só, cara, meu gelo tá demorando pra caralho, velho. Posso estar nas costas. Foda-se. Fabiano tá vindo nas costas. Aí. Olha, meu gelo. Eu não tô acertando nem o tiro, cara. Não tô fazendo merda nenhuma, na real. Isso aí, mané. Carrega eu, por favor. Só no peito do monstro de hoje. Deve ter ficado um brabo. É, que menega peito. Lixão. Os dois comigo. Capa nele, capa nele. Boa. Ai, devia ter me levantado. Ah, não vi que passava ali, cara. Tá moscando, continua se me levantando. Cala a boca, ele já tava ali, seu retardado. Ou então solta e vai pra treta. Então fala, tá aqui, vai lá. Capa no Fabiano, tá 12 ainda.
Sei lá o que é comigo. Olha só, cara, o bugadão, cara. Tá bugando demais, cara. E agora é meu teclado que tá bugando também. Pra ajudar. Olha meu dano. Caraca. Tem um aí, o outro não sei. Ah, tá aqui. Cadê esse, nega? Não sei. Tem onde comigo? Na onde? Aqui no gelo roxo, vive azul aí, ó. Deitou, Fabiano. Vem nas costas aí, Fabiano. Eu tomei só uma na cara, Fabiano, agora fui de bocão mesmo. Meu giro que não sai. Onde tá uma merda? Nossa, meu gelo. Pior que nem dá de ali, porque deve estar junto. Ah, vai tomar no cu, você vai tirar no Fabiano, os dois já tiram. First blood. Tá aí, mano, a loja. Olha só, cara. Ah, ele tá de bobeira, né, Biguá?
Tá de bobeira por quê, cara? Se não selecionou gelo, cara, eu que tenho culpa agora. Tem. Tu tá jogando? Tem uma gazela pulando no aberto. Visão? Tá aqui os dois. Fabiano aí. Fabiano caiu? Cadê o monstro? Tá aqui. Água. Aqui no meio, meu amigo. David tá aqui. Fabiano também. Dentro do gelo, um delay. Fabiano dentro do gelo, dentro da L. Fabiano tá junto aqui. Falou? Agora não. Vai lá fumar. Espera acabar isso aqui. Falta duas partidas. Eu não ouvi. O David tá passando direita. O Fabiano tá na esquerda. Tá aí, tá aí. Fabiano, pelo menos Fabiano. Ai, tomei um peito, minha nega. O Fabiano tá miado, hein? Tem que apertar no Fabiano antes do Dave chegar. Tá atrás de gelo aqui. O Fabiano tá às costas, o Fabiano tá às costas, o Fabiano tá às costas de 12. Não, ô, cara. Ô, Tostu, tá uma mentira esse jogo. Eu dei um capa de 2,60 e pouco e 1,126 no modo. Que mentira. Que mentira.
Tu levou liga, tu devia ter pegado o Fabiano primeiro, moleque. Devia ter rushado direto nele, porque ele tava armeado. Ó, o David tá à esquerda. Já vi. Ah, e uma bala no Fabiano. Meu bicho, estourou meu colete. Tem muito perto pra jogar com essa 12. Tu viu? Uhum. Tu viu os capos que eu dei no mostro ou não? Vi. Ah, vai tomar no cu, que palhaçada do caralho. Que palhaçada. Uma palhaçada esse jogo.